Excelentíssimo senhor presidente, deputado Samuel Malafaia, deputada Tia Ju, deputado Tiago Pampolha, demais deputadas e deputados, telespectadores da TV Alerj. Senhor presidente, hoje essa casa deu um grande passo em prol da reedificação financeira do Estado do Rio de Janeiro. Como é de praxe, essa casa é a responsável justamente no sistema de fiscalização e da tripartição dos poderes, do poder executivo, legislativo e do poder judiciário, cabe a esta casa a análise de contas do governador do Estado. Nós recebemos as contas do ex-governador Luiz Fernando Pezão e cabe, após um parecer prévio do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, na análise por essa casa e a deliberação neste plenário soberano sobre a aprovação ou reprovação das contas do ex-governador. Eu tenho a honra de presidir uma das comissões mais importantes do Parlamento Fluminense, que é a Comissão de Orçamento, e para que o telespectador nos entenda, o parecer prévio do Tribunal de Contas, ele é recebido por essa casa, encaminhado à Comissão de Orçamento, e a partir do momento que a Comissão de Orçamento recebe este parecer, tem que realizar uma sessão, que foi o que aconteceu hoje, uma audiência, com a presença que tivemos do Poder Executivo, da Secretaria de Estado da Casa Civil e Governança, da Secretaria de Estado de Fazenda, do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, Ministério Público e também da Defensoria Pública. Nós recebemos as contas e, nessa sessão, eu fui designado o relator das contas do ex-governador Luiz Fernando Pezão, no exercício de 2018. Eu quero dizer, senhor presidente, que esse plenário tem vivido momentos de muito embate ideológico. E eu diria que, salvaguardado o respeito entre os parlamentares e o que dispõe sobre o regulamento da casa, sobre a conduta aqui em plenário, esse debate acalorado, ele é salutar à democracia. No entanto, senhor presidente, eu tenho feito questão de manter o debate ideológico adstrito aqui a este plenário. Tenho conduzido os trabalhos da Comissão de Orçamento dessa casa de forma absolutamente técnica. Ali temos a missão e tenho orgulho de que a Comissão de Orçamento seja uma das comissões mais atuantes dessa casa. Nós realizamos semanalmente audiências onde analisamos todos os projetos de lei que passam por essa casa, assim como todos os procedimentos que são, por legislação, inerentes à Comissão do Orçamento, como, por exemplo, a confecção do orçamento para o exercício posterior. Nós já aprovamos aqui em plenário, fruto de um relatório prévio na Comissão de Orçamento, a Lei de Diretrizes Orçamentárias. Faremos igual em relação ao PPA e finalizaremos este ano com a LOA, a Lei Orçamentária Anual, que será o norte financeiro do Estado para o próximo exercício. Ao recebermos a análise de contas, nós observamos ali alguns itens que foram destacados pelo parecer do Tribunal de Contas, que merecem serem observados por essa casa, merecem ser observados pela Comissão de Orçamento e, sem dúvida nenhuma, levarei esses itens apontados pelo Tribunal de Contas. Aliás, eu destaco aqui, no mesmo processo de reedificação, de reestruturação institucional, que essa casa passa, também o Tribunal de Contas passa. Então, eu destaco a presidência da conselheira Mariana Montebello, que me recebeu na semana passada, e que a conselheira que foi a relatora, a conselheira André, que foi a relatora do parecer prévio das contas, o Tribunal de Contas fez um trabalho, de fato, primoroso, que levou em consideração os aspectos jurídicos, os preâmbulos jurídicos, que, inclusive, dão o embasamento institucional para que aquela casa e essa casa, essa Assembleia Legislativa, possa, enfim, verificar as contas do governador. E ali, todo o cenário foi esmiuçado com profundo embasamento técnico e ali
tudo que foi apontado como irregularidade será levado em consideração. Quero dizer, senhor presidente, que nós temos que levar em consideração a questão dos RPAs, a questão dos restos a pagar, a questão de eventuais desrespeitos à lei de responsabilidade fiscal, e tenho a convicção e muita honra de ser o relator das contas do ex-governador Pezão. O farei com o máximo cuidado, com a independência necessária e, sobretudo, com uma análise criteriosa e técnica. Agradeço a confiança dos parlamentares, agradeço a confiança da população fluminense e tenho a convicção que este Parlamento, junto com o Tribunal de Contas e com o Poder Executivo, está dando passos a tirar o Rio de Janeiro da crise. Muito obrigado, senhor presidente.